Olá pessoal, vamos começar os nossos estudos de iluminação pública usando o software Dialux. Vamos abrir o Dialux. Este projeto nós vamos fazer a partir de uma instalação existente. Nós temos aqui uma ponte na cidade de Três Corações, em Minas Gerais. Vamos utilizar este projeto, que foi feito com luminárias aqui de vapor de sódio. E na configuração de posicionamento bilateral alternado, nós temos aqui as luminárias, elas estão aqui bilaterais, porém de forma alternada. Veja que não estão frente a frente, não estão bilateral opostos, e sim alternados. Essa configuração é utilizada aí entre testadas variando de 15 a 25 metros. A testada é aqui do início da minha calçada até a próxima calçada. Então, nós temos aqui a largura total da via e mais a largura das calçadas. Então, distância entre testadas. E máximo de 16 metros entre guias. Então, nós temos aqui a frente da guia e da outra guia. A distância entre as guias tem que ser, no máximo, 16 metros. Bom, vamos voltar lá no nosso Dialux. Já abriu. Vamos aqui, leve o cursor até novo projeto de rua. Clique com o botão esquerdo do mouse. E vamos ter aqui na nossa área de desenvolvimento a nossa via. É uma via com duas pistas. Vamos incluir aí o que nós temos lá. Nós temos aqui um passeio desse lado e um passeio desse outro lado. Vamos incluir esses dois passeios na nossa via, tá? Com duas pistas. Voltamos lá no Dialux. Vamos em inserir, leve o cursor até inserir, clique no botão esquerdo do mouse, desloque até elemento de rua, inserir elemento de rua. Qual elemento de rua? Passeio. Clique no botão esquerdo do mouse com cursor sobre passeio. Temos aqui o primeiro passeio. Vamos inserir outro passeio, inserir elemento de rua, passeio, botão esquerdo do mouse. Opa! Está no mesmo lado. Como é que nós colocamos o passeio do outro lado da nossa via? Desloque o cursor até a distribuição. Clique no botão esquerdo do mouse sobre distribuição. Escolha o passeio. Vamos pegar o passeio 2. Clique no botão esquerdo. Leve o cursor e clique no botão esquerdo sobre passeio. E clique agora na seta aqui com o botão esquerdo para deslocar para baixo o nosso passeio 2. Então, um clique. Já está para baixo do passeio 1, mais outro para baixo do passeio 2. Vejam que nós já temos aqui uma via com os dois passeios, ok? Vamos sempre salvar o nosso projeto. Salvar como? Então, escolha uma pasta, projeto 1, ok? Vamos colocar aqui, eu vou colocar aqui um projeto underline ilumina e vamos salvar. Vamos deixar salvo, ok? O projeto está salvo. Bom, vamos continuar. O que faremos agora? Podemos aqui abrir a pasta da rua e vamos ver que tem o passeio 1, pista de rodagem e o passeio 2. Clicando sobre o passeio 1, temos aí a largura do passeio. Vocês viram que o passeio lá em Três Corações, na ponte, é muito estreito. Então, vamos colocar 0,8 metros. A altura é um pouquinho alta. Vamos colocar aqui 0,15. Ok? Passeio 2, vamos fazer a mesma coisa. Passeio 2, ó, cliquei, levei o cursor até passeio 2, cliquei com o botão esquerdo do mouse sobre ele. Então, temos agora aqui a possibilidade de mudar os parâmetros aqui. Então, 0,8 de largura e vamos colocar aqui também 0,15.
15 de altura. Dá Enter, tá? Pronto. Já definimos. A pista de rodagem. Vamos clicar. Vamos levar o cursor até a pista de rodagem. Clicar com o botão esquerdo do mouse. Temos aí uma largura de 7 metros. Esta via sobre a ponte é exatamente isso, 7 metros aí de largura. Tá? Então vamos deixar assim mesmo. Tá ok? Vamos lá, continuando. E agora? Agora nós vamos selecionar a luminária que vamos utilizar. Então, desloque o cursor até a seleção de luminárias. Clique com o botão esquerdo do mouse. Vá em catálogo Dialux. Escolha o catálogo. Clique com o botão esquerdo do mouse para escolher o seu catálogo. Lembrando que eu não vou explicar aqui como baixar os catálogos. Vocês assistam uma das minhas videoaulas sobre Dialux, que eu explico nas primeiras aulas como é que se baixa esse catálogo. Vamos lá, vamos continuar aqui. Clique com o botão esquerdo. Estamos abrindo o catálogo aqui da Philips. Vamos deslocar o cursor para Outdoor, que é a iluminação externa, externo, não indoor, né, que seria interno. Então, desloque o mouse, Outdoor, e clique o botão esquerdo do mouse. Vamos selecionar Road and Urban Lighting, que é a via ou luz urbana. Vamos clicar aqui, leva o cursor, clique o botão esquerdo do mouse. Vamos ter aqui alguns modelos. Vou levar o cursor até a parte superior, pressionar o botão esquerdo do mouse, manter pressionado e deslocar essa janela para o lado para vermos aqui a inserção da nossa luminária aqui nessa área de desenvolvimento do projeto, a área de gerenciamento. Vamos selecionar Ecovia, clique com o botão esquerdo do mouse, posicione o cursor, clique com o botão esquerdo do mouse. Temos as opções aqui. E aí, que luminária nós vamos colocar? Vamos dar uma olhada lá em Três Corações, na nossa ponte. Vamos deslocar aqui, nós estamos vendo os postes, a distância entre postes aí é em torno de 25 metros, pelo que eu pude ver lá, alguns estão com 26, em média 25 metros. A altura deles deve ser em torno de 8 metros, praticamente. E o comprimento do braço aí é 1,5 metros, tá? Então vamos lá, vamos dar uma observada na luminária. Opa, a luminária está aqui. Vocês podem ver aqui um selo, uma etiqueta de cor amarelo. O número 25, a gente multiplica por 10, então quer dizer 250. Então nós temos uma lâmpada nessa luminária, que é de vapor de sódio. O amarelo é vapor de sódio. Se fosse branco, seria vapor metálico. Lembrando que o vapor de mercúrio não se fabrica mais, está abolido, tá ok? E estão surgindo as luminárias de LED. Depois conversaremos sobre isso. Então nós temos uma lâmpada nessa luminária, uma lâmpada de vapor de sódio. E a potência? 250 watts. Ah, beleza. Vamos lá no catálogo da Philips. Vamos acionar aqui o Dialux, o catálogo da Philips. E vamos selecionar essa 276, que na verdade é 250 watts. Vamos dar um clique com o botão esquerdo do mouse, veja que fica em destaque. E vamos aqui em Add, adicionar. Leve o cursor, clique com o botão esquerdo do mouse. Aguarde um pouco e vejam, está aqui o nosso catálogo, a nossa luminária, tá? 250 watts. Tá ok? Ó, 250 watts. Luminária da Philips. Podemos fechar o catálogo e já temos aqui definido a nossa luminária. Vamos no ficheiro, vamos guardar, salvar novamente para não perder o projeto, ok? E agora nós vamos deslocar o cursor até a rua. Vamos clicar aqui com o botão direito do mouse. O que nós temos aqui? O método de plano de manutenção. Certo? Vamos colocar 0,8 a princípio para sódio. Então, seu fator de manutenção é relativo aqui ao tipo de limpeza. Com o passar do tempo,
não se vai limpando a luminária, então ela vai perdendo aí a sua luminosidade devido às sujeiras, tá? Então nós vamos colocar um fator aqui de 0,8, tá? Que vai nos dar a representação dessa perda ao longo do tempo. Tá aqui, distribuição. Está aqui em ordem, passeio, já checamos aqui. Então podemos vir em rua, clicar de novo com o botão direito do mouse e inserir a nossa distribuição de ruas. Vamos clicar aqui. Vamos escolher o tipo de distribuição nos dois lados intercalados, certo? Que é no nosso método de posicionamento bilateral alternado, nós já comentamos. O que mais? Nós comentamos que o comprimento do braço, o nosso comprimento aqui do braço, é em torno de 1,5 m. Então, 1,5, enter. Vamos aqui pegar inclinação do braço, varia de 10 a 15 graus para luminárias de vapor de sódio. Vamos colocar a distância entre o poste e a pista de rodagem. Nós temos aí 80 centímetros no passeio e o poste, vamos dar uma olhada aqui. Vamos ver como é que está a nossa ponte. Veja que ele está colocado bem para o lado externo desse muro aqui. Que deve ter uns 15 centímetros, mais 5, mais 20 centímetros, 80 mais 20, ele está a 1 metro do poste e a nossa guia. Então vamos colocar lá em torno de 1 metro de distância. Enter. Vamos clicar aqui, que ele acaba aceitando os valores. Vamos ver, altura de montagem. Nós falamos que os postes têm em torno de 8 metros de altura. Aqui já está colocando a altura do ponto de luz, que é menor, porque a luminária, a lâmpada está alojada um pouco abaixo aqui da altura da nossa montagem, né? A distância entre postes, eu disse que são 25 metros, então em torno de 25. Vamos colocar 25 metros, tá ok? Luminária, já colocamos, distribuição, não falta mais nada. Então vamos clicar em inserir. Veja que nós temos aqui já as luminárias colocadas aqui, ok? De forma bilateral alternado, tá? E com as características que nós parametrizamos. Agora eu quero colocar um tipo de cenário externo. Então, eu vou aqui com o cursor em rua 1, clico com o botão esquerdo do mouse, botão esquerdo não, com o botão direito do mouse sobre rua 1 e vou escolher aqui inserir rua no cenário externo. Então, eu vou colocar um cenário externo aqui à rua. Vejam só. Vamos enxergar melhor isso? Vindo aqui, ó. Visão, leve o cursor em visão, clique em visão, visão 3D, padrão. Desloque o cursor aqui para virar visão, clique o botão esquerdo do mouse e clique e mantenha pressionado com o botão esquerdo e gire do jeito que você quiser, no posicionamento que você quiser, a nossa via com o cenário externo. Com o roll, nosso botão central do mouse, né? Um tipo de potenciômetro aqui, né? Que rotaciona. Nós podemos dar zoom, aumentar ou diminuir. Então, tá aqui. Agora iremos colocar uma textura nesse cenário externo. Então, vamos aqui em cores, nessa aba, clique no botão esquerdo do mouse, role aqui, gire aqui, selecione externo, abra aqui a pasta solo e vamos clicar um duplo clique aqui em outros. Vamos pegar aqui um elemento gramado e vamos colocar no nosso cenário externo. Temos agora um gramado aqui no elemento externo.
Bom, nós precisamos colocar também um prédio, uma edificação aqui no fundo. Vamos dar uma olhada lá. Nós temos uma edificação lá no fundo. Aqui, ó, vejam só, tá? Alguns pavimentos. Vamos colocar essa edificação. Então, vamos ver aqui de novo. Vamos em objeto. Clique, posicione o cursor em objeto, clique com o botão esquerdo do mouse e selecione aqui, vamos abrir a pasta ambiente externo. Vamos procurar edifícios, vamos abrir a pasta aqui, edifício, vamos dar um duplo clique em residências unifamiliares. Temos aqui uma edificação, vamos colocar a edificação aqui no nosso cenário. Vejam que a edificação ela está oposta e eu quero que esteja aqui janelas, né? Então vamos pegar aqui no eixo Z, vamos colocar 90 graus e dar Enter para dar um giro. Vejam, vou aqui ó, em selecionar objeto, dou um clique aqui fora e fixou aqui o objeto. Vamos aqui na planta geral e vamos posicionar esse objeto. Vamos dar um posicionar esse objeto, dá um clique no botão esquerdo, né? Pressionar o botão esquerdo. Onde está esses eixos aqui, vou clicar com o botão esquerdo, manter pressionado e vou deslocar aqui bem próximo ao começo aqui do acesso à minha ponte, para ficar igual à imagem. Coloco a edificação, vamos dar uma olhada no cenário 3D. Então, clique aqui fora, vou rolar aqui para aumentar, posso aqui movimentar, aqui ó, deslocar a visão, clico aqui no botão esquerdo, vou dar uma deslocada, veja, posso abrir aqui, deslocar um pouquinho, podemos ver aqui então que nós já temos a edificação, perfeito? Ok, então agora o que nós iremos fazer? Vamos colocar elementos de solo. Vou colocar aqui a representação do rio. Vamos agora aqui inserir mais um elemento de cenário externo. Vamos pegar um elemento de solo. Vamos colocar aqui para fazer a parte do nosso rio. Então vamos deslocar o rio. Aqui tem uma área verde ainda. Vamos colocar ele um pouco para trás. Depois nós vamos estender, que nós vamos ter que criar aqui um muro. Então vamos ver nosso elemento aqui externo, de solo. Vamos pegar uma textura. Vamos pegar aqui uma textura de água. Vamos procurar rolar até água, dar um duplo clique aqui. E vamos pegar uma superfície aí de água. Vamos pegar esse tom aqui. Já temos elemento aqui de água, depois nós vamos ajustar isso aí. Vamos colocar um outro elemento de cenário externo. Vamos colocar um elemento solo para podermos fazer o nosso muro aqui do lado do passeio. Então vamos alinhar aqui com o nosso passeio. Vamos aumentar aqui o nosso comprimento. O nosso muro vai até o final da via. Lá também. Vamos dar uma olhada na planta geral. Vamos diminuir aqui a largura. Vamos dar uma olhada como é que ficou. Ainda está um pouquinho largo. Vamos diminuir mais aqui. Veja que à medida que a gente altera, ele altera aqui as coordenadas do Y em relação à largura. Tá ok? Vamos dar um giro aqui e ver do outro lado como é que está. Vamos acertar isso aqui também.
certo? Na planta geral foi até o fim, tá ok? Vamos girar novamente. E agora vamos fazer o seguinte. Vamos, já temos ele selecionado. Vamos fazer um Ctrl C, um Ctrl V. E aí aqui nos eixos, né, do nosso plano, a gente pega e puxa para esse outro lado de cá, próximo ao outro passeio. Vamos acertar na vista em 3D. Vamos acertar isso aqui. Deixar bem rente a nossa pista. Vamos aqui em selecionar objeto, dá um clique aqui do lado de fora. Precisamos colocar um pouquinho mais para dentro. Vamos lá. Aumentar o zoom aqui. E selecionar o nosso objeto. Está 21. Vamos colocar mais próximo. Aí. Vamos selecionar este outro aqui. Vamos colocar uma altura aqui de 0,8. Enter. Vamos selecionar de novo esse muro aqui. Vamos colocar 0,8 também nele. 0,8. Enter. E vamos ajustar ele um pouquinho. Vamos acertar ele aqui em cima, bem do lado do nosso passeio. Vamos selecionar esse outro aqui também e vamos colocar bem rente ao passeio. Vamos clicar aqui no lado externo e vamos dar um zoom. A nossa parede está em ordem. Ok. Agora vamos pegar e ajustar esse elemento de solo, que é a parte do rio. Vamos ver aqui, vamos diminuir o zoom aqui, vamos selecionar e vamos trazer aqui junto bem próximo do nosso muro. Vamos olhar lá no 3D. Vamos acertar melhor pelo 3D. Vamos dar um giro, ver como é que está. Perfeito, ok. Agora vamos aqui na nossa planta geral. Vamos selecionar novamente, vamos dar um clique aqui na nossa área externa. Opa, vamos mudar a ferramenta, né? Selecionar o objeto. Vamos selecionar. Ctrl C, Ctrl V. Tem outras formas de copiar que eu já mostrei nas aulas de Dialux, tá, pessoal? É só vocês pegarem e reproduzirem. É só virem a nossa aula de Dialux. Vou colocar um pouquinho mais para trás esse edifício. Aqui o nosso muro saiu um pouco. Tem que acertar ele. Vamos colocar lá na visão 3D. Vamos girar e vamos acertar esses muros aí. Vamos pegar aqui no deslocar visão. Vamos diminuir. Vamos acertar. Vamos selecionar objeto. Vamos posicionar ele corretamente. Vamos selecionar o outro objeto.
Vamos girar. Certo. Vamos agora ver o outro lado, acertar o outro lado. Selecionar o outro objeto. Podemos ver que ele está em cima do passeio. Vamos alinhar ele corretamente. Vamos clicar em selecionar objeto, clicar aqui fora. Agora vamos colocar uma árvore. Lembra aquela árvore que está obstruindo? Vamos dar uma olhada lá. Nós temos uma árvore. Onde está a árvore? Pode, ó, olha só. Eu tenho uma luminária iluminando a sombra da árvore aqui. Vamos ver se a gente tem uma visão aqui, ó. A luminária está iluminando, ó, exatamente a árvore. Veja que os postes estão colocados para trás da mureta, né? Então, a distância que nós falamos, mais ou menos aqui 1,5 metros de distância, ok? Veja aqui como é estreita o passeio, né? Dos dois lados. Bom, vamos voltar lá no Dialux. Então, agora vamos colocar um outro objeto. Online, objetos já estamos. Vamos procurar aqui por árvores. Leve o cursor até árvores. Dê um duplo clique no botão esquerdo do mouse. Vamos escolher uma árvore. Vamos pegar essa aqui. Selecione essa árvore. Nós podemos mudar aqui as dimensões, as rotações. Vamos pegar, pressionar com o botão esquerdo, manter pressionado e deslocar até o local onde queremos colocar a nossa árvore. Vamos colocar perto dessa luminária. Vamos colocar aqui a altura da árvore. Vamos colocar uns 9 metros, Enter. A largura aqui, vamos colocar aqui uns 7 metros de largura, para ficar um negócio bem, bem largo. Nós temos aqui também um comprimento, vamos colocar aqui uns 6 metros. Deixa eu ver se essa árvore está atrapalhando bem aqui a luminária. Vamos pegar, selecionar o objeto, clicar aqui do lado de fora. Nós temos a luminária. Vamos colocar mais o objeto mais próximo aqui da pista, da via. Então, selecionar o objeto. Vamos trazer como esse vermelho aqui. Com as nossas coordenadas. Vamos clicar aqui com o botão esquerdo, segurar e trazer bem próximo aqui da via. Então, vou guardar agora. Clicar aqui fora. Eu acho que vai dar o efeito que a árvore vai atrapalhar a luminária. Vamos ver, a luminária vai iluminar essa árvore. Vou trazer mais próximo da luminária, vamos ver. Vou pegar aqui, trazer mais próximo. Vamos ver o efeito que nós iremos ter aqui. Vamos clicar aqui, virar a visão. Vamos aumentar um pouquinho. Assim está melhor. Bom, e agora? Agora nós criamos aqui uma visão. Deixa eu deslocar a visão. Né? Vamos aqui girar visão.
Vamos dar uma ampliada. Praticamente aí a nossa iluminação aqui da ponte, tá ok? Praticamente essa simulação aqui que nós iremos fazer. Vamos lá. Bom, agora nós iremos aqui em projeto. Iremos aqui clicar em rua, com o botão direito do mouse, sobre rua. E vamos clicar em calcular. Nós podemos ir também nesse atalho aqui, também vai calcular, tá? Vamos por aqui, vamos clicar em calcular. Vamos escolher cálculo com as luminárias, cenários, e vamos dar OK. Vejam, vou girar aqui, nós vamos ampliar, girar aqui o botão central do mouse. Veja que a nossa pista está iluminada. Vamos no cenário externo. Temos também aqui a representação no cenário externo da nossa via iluminada. Vamos clicar aqui, ó. Isso aqui é a representação das cores falsas. Não tem normalização da nossa iluminância aqui por cor. Nós podemos escolher uma escala. Eu estou com 40 lux aqui em branco e 30 aonde não é o branco, onde está o azul. Eu não consegui pôr interferência da árvore, deveria colocar mais próximo ainda a luminária. Mas vamos lá, vamos colocar aqui, vamos mudar a escala. Cor falsa, porque nós podemos colocar a escala que desejarmos. Vamos colocar 50 lux e 40 lux. E esse vermelho aqui nós vamos colocar como 30 lux. Vamos clicar em aplicar. Nós temos uma visualização aqui da nossa via, tá? Em que nós temos aqui 50 lux tranquilo. Vamos colocar aqui, vamos colocar um valor maior, vou colocar 80, vamos colocar aqui 75. Veja que podemos alterar aqui para os valores que quisermos. Aqui eu coloquei uma outra modificação, 80 lux, 70 lux, nós podemos ver que a pista aqui atinge os 80. Nós temos aqui leves sombreamentos aqui de 70 lux, 60 lux. Aqui na nossa parte do rio vai caindo de 30 para 20, 10 e assim por diante, tá ok? Que vai fugindo do nosso ponto aqui de iluminação, os pontos de luz. Bom, pessoal, vamos aqui em ficheiro, vamos guardar o nosso projeto. E no próximo vídeo vamos comentar mais sobre a norma de iluminação pública e detalhes mais técnicos, tá ok? Esse vídeo foi para dar um início, para mostrar o recurso do Dialux. Existem outra forma de fazer cálculos, nós temos outras ferramentas também para explorarmos, tá ok? Então até o próximo vídeo, pessoal. Até mais!